Vamos aproveitar o seu conhecimento e comentar sobre os bons números que começam a surgir na economia brasileira, né? Depois de um período muito difícil. Nebuloso, isso. O PIB será melhor esse ano do que em anos anteriores? Não, com certeza, né? Depois de 2 anos com uma queda acumulada de 7,4% do PIB, esse ano a gente projeta que tenha uma melhora, né, que cresça, mas a nossa estimativa da Coface é de uma alta de 0,4%. Não vai ser nenhum crescimento exuberante, mas já é uma melhora, né? Depois de tanto tempo em baixa, algum sinal de avanço? Sim, a gente agora sai em começo de junho, dia 1º de junho, o dado do primeiro trimestre, mas tudo indica que tenha finalmente ocorrido um crescimento da economia depois de 8 trimestres seguidos de queda de PIB. Para quem está nos ouvindo agora, produtor rural, produtora rural, a pergunta é: PIB, quando cresce, quando recua? É muito importante para quem está lá no campo, produzindo produtos agrícolas? O lado agro, né, a atividade agropecuária, que vai ser o grande contribuidor para esse crescimento, né, com essa perspectiva de safra recorde de 22% para esse ano. Então, isso vai ter um peso muito forte, principalmente nesse primeiro trimestre do PIB. Né, e depois, no segundo, já um pouco menos. Quer dizer, o agronegócio é que está carregando esse PIB. Isso. O peso, como o peso do agro, ele chega a cerca de 5% do PIB, né, então ele vai crescer muito forte, mas no final, na média, né, a média não é tão alta. Né? É, mas com certeza é um resultado positivo para a economia. Né? Agora, essa recuperação da economia também traz agora uma redução da inflação, aparece que um ajuste. Nós tivemos agora uma inflação muito pequena divulgada ontem, e considerando os últimos 12 meses, cerca de 4,08%, abaixo dos 4,5%, que é o centro da meta. É. Essa redução da inflação, Patrícia, ela vem no momento certo, ela é oportuna? Não, muito, muito oportuna. É, finalmente a inflação, muito tempo que a gente não via, essa inflação ela é menor desde julho de 2007. Isso ajuda o Banco Central a, de repente, reduzir ainda mais a taxa de juros. Né? A taxa referencial da economia, a taxa Selic, estava, né, em 14,25 até outubro do ano passado. Aí o Banco Central começou a reduzir, né? Agora está em 11,25. A gente tem a próxima reunião agora no final de maio, que é a perspectiva de um novo corte. Né? E agora, com essa questão da inflação caindo mais rápido do que esperado, dá mais força para o Banco Central que possa chegar a uma taxa no final do ano até inferior a 8,5. Você trabalha com uma empresa, Coface, que faz seguro de crédito. Uhum. Né? Trabalha com grandes empresas que concedem crédito e vocês são seguradores. É uma empresa francesa. Isso. E você acompanha detidamente a economia para avaliar os riscos de fazer esse seguro de crédito. Uhum. E eu pergunto, as taxas de juros tendem a baixar e o crédito tende a ficar mais fácil a partir de agora? Sim, com certeza, com a perspectiva da Selic de queda, né, chegando até 8,5 ou podendo até mais, né, isso vai depender muito também do cenário político e de como vai conseguir aprovar essa reforma da Previdência, tudo para conseguir conter o déficit mas a taxa tende a cair mais. A única questão é esse repasse da taxa referencial para a taxa do banco, que é a taxa na hora que você vai lá tentar pegar o financiamento e do crédito que é livre. Né, que não é o crédito direcionado do BNDES, uma taxa subsidiada. É. E principalmente esse crédito livre de que quem tenta normalmente ir ao banco, que ainda é muito alta essa taxa. Né? Ela tende a cair, logicamente, com a queda da Selic, mas o que a gente tem acompanhado é que ela tem indo muito devagar, tem caindo muito devagar. O crédito no ano passado ficou difícil. Os bancos apertaram para conceder crédito, exigiu muitas garantias. Este ano será mais fácil? O crédito vai ser obtido com maior facilidade? Olha, eu acho que isso mais para frente. Acho que ainda está bem restritivo o crédito, como a gente vê que está reduzindo, está demorando muito tempo para reduzir a taxa de juros. Mas a tendência é que, de fato, que vá aos poucos melhorando essa oferta de crédito. Né? Mas acho é lento, é uma recuperação lenta. É, a gente vê que esses recursos do FGTS, né, que as pessoas estão sacando para poder regularizar dívidas. Então, vai aos poucos, né, reduzindo a alavancagem financeira, né, para depois tomar um crédito mais para frente para um investimento, com uma taxa melhor. Né? O crédito agrícola no ano passado, o governo ofereceu mais de 183 bilhões de reais. Mas os produtores rurais só pegaram mesmo, só puxaram 57% deste valor. O ano passado,
nem crédito subsidiado interessava muito? É, eu acho que foram a combinação de taxa de juros mais altas do que a média de anos anteriores, né? E até por conta da questão fiscal do governo, ele não tinha como manter uma taxa subsidiada tão baixa, então acabou tendo que aumentar a taxa de juros, né? E também a questão dos produtores rurais que tiveram uma safra ruim no ano passado, a gente teve problemas climáticos no ano passado, então também com um medo maior ou com já alavancados para conseguir tomar mais crédito. Receio de se endividar mais. Isso. Você trabalha com seguro de crédito. O ano passado foi mesmo um ano difícil para quem concedia crédito, para quem oferecia dinheiro para financiamento? É, acho que os últimos 2 anos foram anos complicados por conta dessa redução da atividade econômica, né, com um grande impacto, mas a gente também já vê uma melhora para frente. Né? Um ano foi também um ano de aprendizado, né, a visão de risco, mas agora para frente, bola para frente, né? Bom, você acaba de ouvir Patrícia Krause, ela é da COFAS, economista. Perspectiva para crédito, pelo menos a partir do segundo semestre, começa a melhorar. Melhora um pouco, não melhora muito. É, aos pouquinhos, mas a tendência é positiva. Bom, agradeço mais uma vez a presença da Patrícia aqui conosco. Vamos encerrando essa entrevista. Voltamos ao programa.